Olá amigos do meu canal no YouTube, professor Demóclis Rocha aqui com vocês. Neste vídeo apresentarei uma resolução para a seguinte questão sobre equação do segundo grau. Vamos lá! As quantidades de vagas de carros e motos na garagem de uma casa são dadas pelas raízes da equação menos x quadrado mais 6x igual a 5. Sabendo que há mais vagas de carros do que de motos, a quantidade de vagas de moto nesta garagem é de. Aí você tem os itens. Muito bem, amigos, vamos partir agora para uma resolução. Se você apoia esta iniciativa, já sabe, deixe o seu like. Quer ficar sabendo sempre que a gente lançar um novo vídeo por aqui? Inscreva-se no canal. E acione o sininho das notificações. Vamos lá. O que o enunciado pede, professor? O enunciado pede, professor, a quantidade de vagas de moto nesta garagem. E o que nós sabemos sobre esta garagem? Sabemos que as quantidades de vagas de carros e motos na garagem de uma casa são dadas pelas raízes dessa equação aí, professor. Vamos copiar a equação, então. Menos x ao quadrado mais 6x igual a 5. Esta é a nossa equação. Ok, o que, que é importante que a gente saiba? É importante que a gente saiba que as quantidades de vagas de carros e motos na garagem de uma casa são dadas pelas raízes dessa equação. O que são as raízes da equação? São as soluções da equação. Então a gente pode resolver esta equação, determinar as suas raízes, as suas soluções. Aí nós saberemos quais que serão as quantidades de vagas de carros e motos. Então nós poderemos dizer qual é a quantidade de vagas de moto, porque nós vamos saber a quantidade de vagas de carro, a quantidade de vagas de moto, e a gente vai poder dizer a quantidade de vagas de moto. Mais do que isso, também é importante que a gente perceba que ele disse que há mais vagas de carros do que de motos. Do jeito que está aqui, eu já posso resolver? Até pode, mas é bom que a gente coloque naquele formatinho padrão, né? AX ao quadrado mais bx mais c igual a zero. É bom que a gente coloque neste padrão, concorda comigo? Concordo, professor. Então vamos lá, vamos colocar neste padrão. Temos aqui menos x ao quadrado, eu vou repetir. Mais 6x, eu também vou repetir. Agora, cadê o c? Né? O c é para estar tá aqui. Professor, tem esse 5, o que, que eu posso fazer? Eu posso jogar para o outro lado, ele vai menos 5, né? Exatamente. E do lado direito da igualdade, então, vai ficar o quê? Zero, porque eu joguei esse 5 para o outro lado. Na verdade, na verdade, o que acontece é que a gente subtrai 5 unidades de um lado e do outro. 5 menos 5 dá 0. e aqui eu fico com essa expressão toda, menos 5. Tá? Mas se você quiser, você pode pensar assim: esse 5 passou para o outro lado com menos 5, e do lado direito ficamos com zero. Prontinho! Agora a gente pode continuar numa boa. Professor, eu lembro que para resolver uma equação assim, o primeiro passo que eu posso dar é determinar os coeficientes, os famosos A, B e C. Exatamente. Qual que é o valor do a? Professor, só tem um menos aqui, então o a vale menos 1, Ok? O a vale menos 1. O coeficiente do termo em x é mais 6. Então, eu escrevo aqui apenas 6, tá? Positivo, eu não preciso escrever o sinal, né? E o c ele vale menos 5. agora eu tenho que colocar mesmo o sinal. então o a vale menos 1, o b vale 6 e o C vale menos 5. O próximo passo professor é calcular o famoso discriminante, o famoso delta cuja fórmula eu não lembro professor Calma, eu estou aqui para te ajudar. A fórmula do delta é b ao quadrado menos 4 vezes a vezes c professor, mas eu lembrava ó. Muito bem, então é só aplicar, vamos calcular o valor do delta. b ao quadrado menos 4ac. Qual é o valor do b? 6. Então vou escrever aqui 6 ao quadrado. Menos 4ac é menos 4 vezes o valor do a, vezes o valor do c. O valor do a, neste caso, é menos 1. Então é menos 4 vezes menos 1. Cuidado, eu não deixo esse menos junto com esse vezes aqui, eu coloco parênteses, tá? E eu vou multiplicar ainda pelo valor do C, que é menos 5. Do mesmo jeito, eu vou usar parênteses aqui e vou escrever menos 5. Prontinho, vamos em frente. Para continuar, a gente calcula primeiro o valor dessa potência, né, professor? É, a gente pode fazer assim. Seis ao quadrado é 36. Agora eu vou fazer as multiplicações. Menos 4 vezes menos 1, Quanto que dá? Menos 4 vezes menos 1 dá mais 4. Porque sinais iguais na multiplicação, resultado positivo. E 4 vezes 1 dá 4. Mas eu ainda vou multiplicar por esse menos 5 ali, né, professor? Exatamente. É o nosso próximo passo. Vamos calcular o valor do delta. Eu repito aqui o 36 e agora vamos fazer essa multiplicação, né? A multiplicação tem prioridade. Mais 4 vezes menos 5. Quanto que dá? Na multiplicação, sinais diferentes, resultado negativo. E 4 vezes 5 dá 20. Então ficamos com menos 20. Está acabando, estamos quase determinando o valor do delta. 36 menos 20, quanto que dá? Dá 16. Professor, já determinei o valor do delta. Agora eu vou calcular as raízes. A próxima fórmula, professor, como que ela é? Ela é desse jeitinho, você vai escrever uma fração. O numerador será o oposto do b, uma vez você faz a conta com mais, outra vez você faz a conta com menos, você vai colocar aqui a raiz quadrada do delta e embaixo no denominador o dobro do valor do a, então 2a. Professor, então é só aplicar só aplicar a formulazinha. Vamos lá. Professor, como é que isso vai ficar? Calma, vai dar tudo certo. Temos aqui ó, o oposto do valor do B. Qual é o valor do B? 6. Então, eu vou colocar aqui menos 6. Até aí está fácil, professor. Uma vez você vai fazer a conta com mais, outra vez com menos. Aqui eu vou colocar a raiz quadrada do delta, né? O delta é 16, com a raiz quadrada de 16 é 4. Pois 4 vezes 4 é igual a 16. E no denominador, teremos o dobro do valor do a. Como a é menos 1, o dobro é menos 2. Então, vou fazer duas continhas agora. Uma com mais, outra com menos. Quer dizer que eu vou ter uma raiz x1 e outra raiz x2. Ok, olhe para cá. Menos 6 mais 4, quanto que dá? Menos 6 mais 4, vai dar menos 2, ok? No numerador. E no denominador, eu tenho menos 2. Na divisão, na divisão de números com sinais iguais, o resultado é positivo e 2 por 2 dá 1. Um. Então, uma das raízes é o número 1. Um. E a outra raiz, vamos calcular também. Menos 6 menos 4 dá menos 10. É como se eu juntasse duas dívidas. Então, eu fico com menos 10, ok? Aqui. E o denominador vale menos 2. Menos 10 por menos 2, quanto que dá? Na divisão, sinais iguais, resultado positivo. E 10 por 2 dá 5. Então, 5 aqui. Quantas são as vagas de moto? Ele disse que há mais vagas de carros do que de motos. Então existem cinco vagas de carros e uma de moto, porque a quantidade de vagas de carros é maior que a de motos. Então a quantidade de vagas de moto é um e de carros é 5. A resposta é um. A quantidade de vagas de moto nesta garagem é uma, uma vaguinha apenas de moto. Tudo bem. Eu espero que vocês tenham gostado deste vídeo. Se gostaram, deixe um comentário com a carinha sorrindo. Eu vou gostar de ver. Compartilhe esse vídeo com todos os seus amigos. A gente fica por aqui. Um abraço e até a próxima. Tchau.